impossível, porque a gente não tem espaço pra... Oi! Oi! Só tem que deixar o vídeo de ajudar, tá legal? Copiaram seu e-mail. Ah, recebeu os números de ontem? Recebemos, ele estava por aqui. Espera aí. Aqui, prontinho. Obrigada. Prestamos estudar sobre o padrão de consumo. Deixa o Ben dar uma olhada também, mas deixa ele dar uma olhada antes, tá legal? Tá bem. Não esquenta, Beck. Não esquenta, Beck. Ajuda é bom. Me avisa quando o Cameron chegar. Tá tudo bem. Eu trabalho aqui há 9 meses e ela nunca me pediu pra olhar nada pra ela. Nunca, tá legal? Eu entendo, é frustrante. E eu sou formada em administração e parece que eu nunca faço nada certo por aqui. E você tem 50 anos a mais do que eu e é surdo. Você faz muitas coisas certas, Beck. Muitas coisas. Eu sei disso, mas ela não. Eu ralo pra ela às 14 horas e ela nunca nota. E se eu te ajudar? A gente pode formar um grupo, eu posso fazer sua tarefa e você pode relaxar com seus amigos, ir na casa deles, ir na piscina. Eu posso te ajudar nessa área. Na verdade, eu adoraria.